Estamos aqui no sítio da senhora Linda Rangel, na região de Olaria, norte de Minas Gerais, onde desenvolvemos aqui um trabalho de plantação de mudas, de árvores frutíferas, e ela gostaria de dar alguns detalhes. Então, eu quero dizer que eu estou muito contente com esse plantio. É a minha primeira experiência com plantio e a gente queria começar bem, né? Então, nós convidamos o Nilson, pela experiência que ele já tem e outros profissionais também, a nos ajudar a desenvolver esse método. E esse método nós trabalhamos a terra, fazendo primeiramente a curva de nível, que é para impedir que a água de chuva vá levando os nutrientes da terra, que era o que acontecia antes. Portanto, a terra estava muito pobre porque a chuva ia levando tudo. Então, primeiro nós fizemos curva de nível em toda a área. Depois nós fomos marcando os espaços dos berços. A gente não chama mais covas, né? Já aprendemos, são berços. E de fato, as minhas plantinhas são tratadas com muito amor, como crianças, né? Então fomos fazendo espaçamento, porque e fizemos um espaço pensando em árvores grandes, árvores médias e árvores pequenas, né? Para uma não sufocar a outra. E então estamos fazendo esse método agro florestal, né? E você não sei se vai dar para ver na filmagem, entre uma e outra nós estamos plantando feijão de porco, tem outros nomes em outros lugares. Esse feijão também vai ajudar a dar nutrientes ao solo, né? Depois também plantamos ali braquiária, tudo isso é para que o solo não fique assim, só terra, né? Então a braquiária vai ajudar a segurar a água, que nós precisamos de água, mas também não podemos ter enxurrada, né? E assim, aqui também tem outra curva de nível que vai estancar a água da chuva, que estava acontecendo é que a água ia levando tudo. E temos aqui uma faixa de umas 150, uns 150 pés de diferentes frutas, né? A maioria são frutas da região. Temos uma outra fruta que vai ser como teste, a gente ainda não sabe como é que ela vai se dar aqui na região. E agora eu já estou visualizando pela fé daqui a um tempo essas árvores lindas e com frutos de qualidade. Tudo isso nós estamos fazendo para que nós tenhamos frutos com qualidade, que tenha um Brix alto, ou seja, que a fruta tenha o melhor dos seus nutrientes e sejam saborosas também, para que a gente tenha mais saúde, né? Então eu agradeço o Nilson, que desde o começo ele é que tem nos incentivado a desenvolver esse método aqui, veio conosco. Isso aqui nós estamos chamando aqui de laboratório experimental, né? E eu sei que esse laboratório vai dar muito certo. E também, Linda, foi desenvolvido também o sistema de irrigação, né? Isso. Nós estamos então agora trabalhando na irrigação, porque nem sempre chove, apesar que esses dias a chuva colaborou muito conosco, chovia à noite, de dia não. Mas nós vamos deixar a irrigação toda pronta porque precisa as águas estarem sempre aqui, né, molhando as nossas plantas. Outra coisa também que nós fizemos foi essas manivas, né? São partes de mandioca. A mandioca é a mãe que vai proteger essas plantas, né? Do excesso de sol e do. É, praticamente do excesso de sol, né? Então ela vai crescer junto e vai fazer uma sombra sobre essas plantas para que elas não sofram muito com o sol. Enfim, tem vários detalhes muito importantes. Eu convido vocês a virem conhecer o sítio, a virem ver como é que se faz e a chamarem o Nilson para ajudar vocês na terra de vocês, porque vale a pena. E tem outros profissionais também, mas quem está conosco todo esse tempo é o Nilson e eu sei que vocês vão ficar satisfeitos. Tá bom, obrigado, Agora eu vou direto chamar também para dar alguns palpites. aqui do norte de Minas Gerais, mais um projeto feito aqui, com a graça de Deus, com o método que Deus nos deixou. Exatamente. Obrigado e até a próxima. Tá bom, tchauzinho.